Vinhedo sempre esteve na vanguarda, e quando se fala em cidade digital, claro, não seria diferente. Lá se vão quase 10 anos do início de um projeto que trouxe transformações profundas na forma como o cidadão é tratado pela Prefeitura de Vinhedo, trazendo celeridade e justiça no acesso aos serviços públicos, otimizando a aplicação de recursos e também da mão de obra. O município foi cortado por uma rede com mais de 70 quilômetros de fibra ótica, interligando todos os prédios públicos. Internet gratuita para os moradores em suas casas é uma realidade, com cobertura de 85% do território municipal. Mas esses são apenas alguns dos benefícios. A base de todo esse trabalho é o Cartão Cidadão. Costumamos dizer que o morador nasce para a prefeitura no momento da retirada do documento. É a partir daí que a administração municipal colhe seus dados, que vão para o Cadastro Técnico Municipal, formando uma fonte de informações que alimenta a gestão de todas as secretarias, possibilitando que políticas públicas sejam elaboradas de forma inteligente e eficiente. Mais de 90 mil pessoas já foram cadastradas desde o início do projeto. A teia de dados é baseada no CTM, Cadastro Técnico Multifinalitário, que é uma base de dados que garante que o cidadão seja único no município todo e se identifique através do cartão cidadão. Então, o João que aparece na Secretaria de Saúde, ele vai ser o mesmo João da Secretaria da Educação, da Assistência Social. Assim, o município consegue fazer o controle social e a administração pública torna-se mais eficiente. Filas para inscrição em serviços como creche? Nada disso. Atendimento em local confortável com agendamento pela internet. E nada de trazer cópias e mais cópias de documentos. Os originais são digitalizados e já passam a fazer parte do banco de dados específico daquele morador. E o acompanhamento da fila também é online, de forma transparente e democrática, sem nenhuma possibilidade de jeitinho. É assim também para as oficinas culturais, para o transporte escolar gratuito e tantas outras solicitações. As inscrições para a lista de espera, por vaga em creche, assim como a solicitação de transferência, elas eram realizadas na Secretaria de Educação. Hoje elas se concentram na Central Sim, facilitando os pais, né? Eles não precisam ir em dois lugares. Então, todo esse serviço é solicitado em um lugar só. Falando em conforto, dá uma olhada na nova Central Sim do centro, um dos dois locais destinados pela administração municipal para solicitação de serviços públicos. Reinaugurado em julho, depois de uma reestruturação completa, o espaço agregou novos serviços, além dos 40 que já oferecia, reunindo também o Banco do Povo, o PAT e o SEBRAE. Ah, lembra do planejamento das políticas públicas com base nas informações colhidas junto aos moradores? O programa Estratégia Saúde da Família, que teve início em janeiro, teve a área de atuação determinada a partir desses dados. No trabalho de campo, os agentes da Secretaria de Saúde utilizam tablets que se comunicam diretamente com o prontuário eletrônico do morador visitado, tornando o atendimento ainda mais eficiente. Um dos benefícios do prontuário eletrônico é um diagnóstico mais preciso. Por quê? Porque todos os profissionais envolvidos no cuidado daquele usuário vão ter acesso às suas informações, não ficando informações dicotomizadas. Além disso, temos também a economicidade. Por quê? Porque um profissional que tenha solicitado o exame para o usuário, o outro profissional pode ter acesso a esse resultado sem ter que novamente solicitar outro exame. E o que dizer do Sim Empresa Fácil? É referência para diversos municípios. Não por acaso, afinal, em até 24 horas é possível conseguir um alvará provisório e abrir o seu negócio. A Prefeitura de São Paulo foi uma das cidades que veio até aqui para conhecer o modelo. De um painel em sua sala, o prefeito visualiza em detalhes cada empresa que deu entrada numa solicitação de alvará. A Prefeitura Municipal disponibiliza ao empreendedor um sistema totalmente digital, onde ele pode acompanhar o processo de abertura de empresa dentro de Vinhedo e a liberação dos alvarás poderão sair até em 24 horas. Ele pode acompanhar o seu processo de abertura em tempo real,
pelo sistema disponibilizado ao empreendedor. Tecnologia que inspira. Na educação, a Prefeitura criou uma central de formação de mídias que produz conteúdo de qualidade dentro de conceitos modernos para auxiliar no processo contínuo de formação dos professores e também no aprendizado dos estudantes. A CEFORMI foi um espaço criado para a gente inovar na formação dos professores. Aqui nós trabalhamos com metodologias ativas e tecnologias educacionais. Também um espaço para que os alunos criem e compartilhem suas histórias. Mas no município reconhecido nacionalmente como modelo de cidade digital, os avanços devem ser contínuos. Novos projetos estão em andamento e em breve serão colocados em prática, como o aplicativo de zeladoria, que permitirá ao morador fazer solicitações de serviços dos mais diversos diretamente do seu celular. E também a planta online, facilitando e desburocratizando o processo de aprovação de plantas imobiliárias. Outros já facilitam a vida dos moradores, como o 153 Cidadão, que permite o contato muito mais rápido e eficiente com a Guarda Municipal. Como vocês viram, o trabalho é contínuo, não pode parar. As tecnologias evoluem muito rápido. O que é moderno hoje, amanhã já se torna obsoleto. E é preciso investir em novas ferramentas e ter gente, pessoas capacitadas para isso. Nós estamos fazendo. Estamos investindo com novas tecnologias e um foco. Qual que é esse foco? É você evoluir de cidade digital para cidade inteligente. O futuro é agora. É assim uma cidade digital, que caminha a passos largos para se tornar uma cidade inteligente. Vinhedo é assim.